Fala pessoal, beleza? Aí pessoal, fugindo do contexto de áudio, mas tem tudo a ver, né? Quem precisa de um bom carregador de baterias para som automotivo. Esse aqui é um carregador que eu chamo de ressuscitador de baterias. Ele pega essas baterias de no-break aqui, ó, e melhora a condição da bateria. Às vezes a bateria está só sulfatada. Você mede aqui a tensão está com 12 volts, mas quando você joga a carga ela afunda e não segura, né? Porque a sua finalidade é segurar quando falta energia. Então o ressuscitador, ele é um circuito extremamente simples, é um circuito que aproveita a frequência da rede elétrica. No caso aqui, essa versão é a versão de onda completa, tem a frequência de 120 Hz, então ele oscila em 120 Hz mantendo um pulso, né, de alta tensão em cima da bateria. Isso faz com que a bateria perca a sulfatação dela e melhore a carga, tá? O circuito eu já montei há algum tempo. A primeira versão foi essa aqui, ok? Eu já usava ela um bom tempo aqui, inclusive para tirar efeito memória de bateria de no break. Eu melhorei o circuito, estou fazendo essa placa aqui, mandando fazer algumas unidades. Quem tiver interessado, entre em contato comigo, que eu vendo a placa pronta para vocês. E vocês só fazem adicionar o transformador. Até o transformador, eu aproveitei um transformador de no-break para fazer esse carregador. Esse aqui é um no-break de 600, né? VA, eu peguei o transformador e tirei o terminal central dele, peguei as duas extremidades que dá aproximadamente aí 16 volts, ok? AC. Então ele passa por essa etapa de retificação, né? Vou mostrar para vocês na placa. Por diodo. Na versão nova eu coloquei uma ponte retificadora. E tem uns triax aí, né? Tiristores, né, que é o SCR, que é só um sentido, não precisa de dois. Tá aí a nossa fonte auxiliar incluída aqui. No caso aqui eu tive que colocar essa fonte aqui para adaptar, né, para ver como é que ficava, e ficou show de bola. Então vou mostrar para vocês como é que ele funciona. Ele gera uma tensão pulsada, né, até 15 volts. Porque eu regulo naquele trimpó que vocês estão vendo ali, tá vendo? Então regulo a tensão máxima para poder desarmar o tiristor, ok? Evitando sobrecarga na bateria, ou seja, eu consigo aqui 14,5 volts DC pulsado. E assim que a bateria começa a carregar, eu vou botar para vocês observarem aqui, ó. Então vou botar o negativo, já botei o positivo, ok? A corrente aumenta, a tensão que está sendo injetada de 14,2, mas ela está sendo pulsada, tá? O LED pisca rapidamente aqui, você não percebe, mas a tendência é, assim que for carregando a bateria, ele vai ficar completamente aceso e a tensão vai subir aí para os 14,5. Eu já fiz a pré-carga dessa bateria, é uma bateria antiga, ela tem exatamente aí uns, era de 2000 e, meu foco ali, 2019. Então nós temos aí uns 3 anos, né, praticamente 2 e pouco. E aqui você começa a fazer uma carga da bateria, então ela começa a reduzir a corrente, a tensão aumenta e o nível de pulsação começa a reduzir, vai estabilizar nos 14,5 volts. Isso você vai ter uma estabilidade na bateria, não vai deixar que a bateria torre, porque se você deixar ligada num carregador que não controla, né, ou seja, entra em flutuação, você não consegue fazer a carga completa dele, porque ela nunca vai estar completa, ok? Então ela vai começar a fritar e você vai perder a bateria por completo. Então a corrente que eu estou disponibilizando, a corrente inicial, é de 2,2, 2,3,
Então ela vai subindo de acordo com a necessidade da bateria. Então a bateria que tem 6 células, ok? É uma bateria de 5 ampere-hora. É, carrega até bateria de 60 ampere-hora, consegue carregar, ok? Isso por causa do transformador. Ela consegue também baterias um pouco maiores, 100 amperes, 150, mas vai demorar muito para carregar, porque a corrente é controlada e limitada a 10 amperes, ok? Que é a corrente máxima que o transformador pode fornecer. Então ficou bem ajustado o nosso... Ele é automático, você pode deixar ligado, ela não deixa estragar a bateria, né? Você pode deixar dormindo, carregando. E no outro dia você ter sua bateria completamente carregada. Ok, gente? Projeto eu tô melhorando. Tô faltando tudo nessa placa. O dissipador, tô usando uma ponte retificadora nesse projeto. Tô tirando porque eu utilizei diodos discretos. Coloquei os fusíveis de proteção também na placa. Os resistores limitadores de corrente. A parte de LED, né, de painel, toda é através daqueles conectores que estão ali. Tem uma fonte auxiliar que é para ligar o voltímetro, ok? Então você vai ter aí um bom carregador de bateria, né, que vai ressuscitar baterias. Então é isso aí, pessoal, PWT trazendo novidades no canal. Eu vou disponibilizar a placa montada para vocês lá na loja. Quem quiser adquirir, vou mandar fazer ainda a placa, não está liberada, mas assim que tiver eu faço um vídeo mostrando a placa. Assim como temos outras placas também que já estão lá. Essa placa de proteção, gente, é a placa de filtro, ok? Com soft startzinho para poder ativar o relé aí, você ter uma corrente controlada, né, de partida no seu amplificador. Então é isso aí, pessoal, só mostrando para vocês. Começa já, a tensão não passa de 14,5, que é o limite da bateria, e a corrente ela tende a reduzir aos poucos. Fica ligada aí em torno de 3 horas, 4 horas para fazer uma carga completa numa bateria de 7 ampere-hora. No caso dessa de 5, dura um pouco menos. Mas a intenção é você ter uma estrutura bem feita aí. Aproveitando aqui, eu aproveitei um no-break da SMS de 600 VA, modelo antigo, tá? Porque os novos aí só tem um enrolamento, não tem center tape. Mas você acha algumas versões que ainda tem o center tape e onda quadrada. Você aproveita o transformador e faz a sua montagem, tá, gente? Então as pessoas que têm experiência em eletrônica, quer montar um bom carregador, ressuscitador, em breve vai estar disponível para vocês. Beleza, pessoal? E vamos que vamos. Mostramos aqui o filé mignon da Bahia. Eu já tenho esse projeto há alguns anos, viu, gente? Isso aqui eu já tenho mais de 12 anos que esse projeto está rodando aqui. É muito simples e funciona. Então essa aqui, ó, uma das placas que eu fiz, bem método de impressão a toner, né? Fiz aí com placa de fenolite. Tem um dissipadorzinho que eu coloco para o nosso triac. Você vê que a versão nova já tem a ponte reticadora, que aproveita o mesmo dissipador, também de sucata. E fiz um bom carregador de baterias. Beleza, pessoal. Um abraço aí. E até a próxima, tá? Lembrando que vai estar em breve disponível para vocês aí. Adquirir a placa montada. Vocês compram a placa montada, só fazem a parte de inserção do transformador e a montagem no gabinete. Ok? Beleza. Um abraço a todos. Quem tiver alguma dúvida, aproveita o espaço aí dos comentários e pode fazer, tá, gente? Aquele abraço!